Opa, opa, pronto. Ah, está gravando. Um minutinho. Professor Lalair, tudo bem? Com certeza essa frase, essa colocação, para se vender um produto, você tem que ser antes de tudo o produto do produto. Ou seja, você tem que usar aquilo que você vende. Você tem que conhecer o produto. Não é diferente na área que a gente atua, que hoje é a área de cosmético, área de perfumaria importada e também na área de produtos naturais. Bom, eu quero falar um pouquinho sobre a AMACA Paris, uma empresa de São Bernardo do Campo. Há mais de 3 anos que eu presto serviço como consultor de vendas e também, desculpe, de beleza, né? E eu estive hoje no PA do Carlos Soares em Londrina, fui muito bem atendido, quero aqui de público fazer o um agradecimento a ele e à equipe, muito bacana. Isso que é importante, que você trabalha, desenvolve um projeto e que você tenha o apoio da empresa e, no caso, nós temos mais de 3 mil pontos de apoio, que são os PA no Brasil. Bom, vou falar rapidamente sobre quatro produtos aqui, que a gente tem colocado bastante no mercado. Primeiro, é o esfoliante corporal da AMACA, que ele é com leite de aveia. Ele é especial e ele tem um detalhe, as suas partículas, aquelas que, tipo areia, elas são bem arredondadas, então elas não machucam a pele. Você deve usar no máximo uma ou duas vezes por semana, porque nós sabemos que a cada 28 dias as nossas células são trocadas. Então, para evitar desgaste, a gente usa, normalmente eu uso uma vez por semana, principalmente nos pés, cotovelo, aquelas partes mais grossas da nossa pele, ela fica muito legal, tá? Então, aqui eu tenho isso, esfoliante. É diferente do que você tem no mercado, que você tem acostumado possivelmente a usar. O segundo produto é a luva de silicone. A luva de silicone, ela tem um detalhe muito importante. Sempre usei, mas porque ela cria uma película em torno. Depois que você lava as mãos, ela cria uma película protetora. E agora com o Covid, com Covid-19, Covid-20, Covid-21, a gente não convida ninguém. O que é importante nessa luva, que ela faz uma proteção. E outra, a gente usa muito álcool gel, álcool em gel, álcool líquido. A mão da gente acaba tendo problema. Então, essa luva, ela é muito importante. Eu uso e eu recomendo pela qualidade. E olha, ela vai criar uma proteção, uma luva, onde você passar nas mãos, ok? Eu também tenho usado bastante a tintura Color da AMACA Paris. Eu uso normalmente o platinado, essas cores, né? Esses dias eu não usei, sabem que houve um pequeno acidente doméstico, mas semana que vem já estou fazendo o meu retoque de barba e de cabelo. Detalhe, não tem amônia, não tem cheiro ruim, um tubo desse para mim, cabelo, barba, bigode, dá para 4 vezes. Linha profissional, ok? E eu tenho aqui o Elixir do Milagre, que eu sempre falo que é o nosso campeão, para mim é o meu campeão de vendas. Ele é composto de 8 óleos essenciais, ele não é gorduroso, está aqui usado. Ele deixa a sua barba, cabelo, bigode. A mulher que tem o cabelo mais longo pode usar e fazer, a gente chama de quando você passa os dedos, né? Para poder alisar ele, fica muito legal. Enluvamento chamado. Vou aprendendo, tá? E eu uso além, vou aqui mostrar. Olha, é um detalhe, são apenas 4 gotas. Olha como usa, bem econômico. Cabelo, sobrancelha, bigode e barba. Queria que você pudesse sentir. Agora tem um segredo. As pessoas brincam comigo, mas eu estou falando sério. Você sabe que nós temos o problema de marcas de expressão. As rugas. Não acaba com elas. Mas eu aprendi com uma certa pessoa, um técnico da AMACA, para usar assim, ó, presta atenção. Tá. Daqui 10, 15 minutos, você vai perceber que ela te deu uma proteção à sua pele também. Não
é gordurosa. Eu já usei o bifásico, o trifásico, o fásico de outras empresas. E você sabe que quando você termina, fica tudo gorduroso. Olha, só para você dar uma olhadinha aqui, é. Talvez no vídeo fique um pouco complicado. Mas a minha mão, ela não está gordurosa, tá bom? Ela tem um brilho natural. Daqui 10, 15 minutos. E com isso, você consegue amenizar os efeitos das marcas de expressão. Esse aqui chama-se Elixir Blend. Se você tem interesse, você tem duas opções. Você pode comprar direto da empresa para seu uso. Você se cadastra, o cadastro não tem nenhum custo. Presta atenção, o cadastro não tem nenhum custo. Você vai comprar o produto normal. Com seu cadastro, você vai ter um desconto de 50%. Então, do valor de mercado, você tem 50%. Eu vou só mostrar aqui para você. Essa luva, na concorrência aí tá 28, 30, 35. A nossa tá 24,80. Eu pago 12,40. Porque eu sou cadastrado, eu posso usar para meu uso da minha família, eu posso vender por 24,80. É uma questão de decisão. Não tem por que não falar preço, né? Não tem problema. É jogo limpo. Tintura, 32. Eu pago R$ 16 e assim vai. Tá? Nós temos um portfólio, olha pessoal. Nós temos um catálogo fantástico. Mais de 500 itens. Aqui eu tenho a linha de nutracêutico. Eu tenho a linha de máscara preta, aquela que você passa no rosto para tirar as espinhas, os cravos. Eu uso isso. Gel dental. A linha para você manter o seu fitness, né? Bem legal. A linha Olha aqui, é de shake. Então é uma linha muito completa. Professor, eu quero saber mais. Entre em contato comigo no meu PV e eu vou te mandar essa revista, esse catálogo, sem custo nenhum. É um digital para você conhecer nossos produtos. Tem interesse? Para teu uso, 50% de desconto. Para tua revenda, você vai ganhar 100%. Entra em contato comigo, tá ok? E fica ligado que eu vou te agora mostrar o pulo do gato. Aguenta aí que vai vir aí o pulo do gato. Aguenta um pouquinho.